Em 2012, a atriz Juliana Daldi, a Maestro Entretenimento, aceitou um desafio de fazer a peça Masterclass aqui no Brasil, comprar os direitos e trazer esse espetáculo para nós aqui de perto. Quem aceitou de primeiríssima essa empreitada foi Cristiane Torloni, que faz parte do elenco, e o resultado foi lindo, contando a história de Maria Callas. O mesmo espetáculo já havia sido encenado anos atrás aqui no Brasil, com Marília Pera no papel de Callas no espetáculo. E agora, Cristiane Torloni está fazendo um grande sucesso desde 2012, rodando o Brasil todo, fazendo uma pequena temporada em São Paulo, e o Cine Cultura esteve presente, bateu um papo com esse elenco espetacular. Vamos conferir Masterclass Maria Callas do Cine Cultura. Juliane Daudi no Cine Cultura Masterclass, retornando a São Paulo. São Paulo e Masterclass é um namoro eterno, né? É um namoro. Olha, esse espetáculo a gente veio em 2015, a gente montou em 2015, aí fomos para o Rio, aí a Cris tinha novela, por isso que a gente não seguiu também em turnê, porque a gente tinha que esperar a Cris terminar a novela. Aí ela terminou a novela, aí veio crise do país e finalmente conseguimos. Em São Paulo a gente não podia deixar de fazer. São 4 dias, mas tem que ser muito aproveitosos esses 4 dias. Fala um pouco desse projeto todo, como que foi, como que está sendo tudo isso. Então, o projeto começou em 2012. Bom, eu fiz a versão com a Marília Pera, né? Há 20 anos atrás. Eu era a mesma personagem que eu sou hoje. Eu fazia a Sharon, a mesma personagem. Então, esse texto, eu sempre tive paixão. Cala sempre foi minha deusa, porque eu sou cantora lírica, quer dizer, sempre foi a minha diva. E aí, em 2012, a gente conversando, o Fábio, que é meu sócio, e eu... Posse, vem aqui, posse, com a gente. A gente... Ele não ouviu a gente, Ju. É. Posse! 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 Não escuta. Aí, em 2012, ia comemorar 95 anos do nascimento da Callas, 90, uma coisa assim. E a gente teve a ideia de falar, pô, vamos montar Masterclass? Faz 20 anos que eu fiz com a Marília, quase 20 anos, e é um texto tão maravilhoso, é uma história de vida, é uma aula de garra, de você ir à luta daquilo que você gosta. Aí a gente comprou os direitos, porque esse é um espetáculo da Broadway, a gente conseguiu comprar os direitos do diretor, do autor, do Terence McNally. Aí a prova na lei, aquela coisa toda, aí o Bradesco Seguros abraçou o projeto. Isso que é importante, empresas que acreditam em projetos sérios, né? Não, abraçaram o projeto, a Cris e o Posse também abraçaram, aí a gente fez, montou a primeira temporada, a Colgate também esteve com a gente, hoje tem uma Vivo com a gente. E assim, fico muito feliz, porque é um espetáculo que fala de uma cantora lírica, né? É um texto mais sério, e eu fico muito feliz de ver as empresas junto com a gente aqui. E o público prestigiando. O público adora, porque às vezes, assim, o que eu sinto, as pessoas gostam desse tipo de... Tem um humor com uma dramaticidade, mas tem é uma história de vida. Conhecimento. E é uma história verídica, né? A verdade da personagem. É. Então, assim, não, e é uma história de verdade. Você, como cantora lírica, é essa... Não posso tomar café, não posso comer chocolate. Eu fiz rádio, no rádio você não pode tomar café, não pode comer chocolate, não pode fumar, pode N coisas pra cuidar e da eu voz. Eu como produtora, por exemplo, hoje é um dia que eu só trabalhei por WhatsApp e por e-mail. A Marília, porque eu tinha que salvar, cuidar da minha voz. Eu da Marília Pera, quando ela fez um espetáculo... Ela falava assim, que no dia ela não recebia ninguém, ela não falava ninguém do espetáculo, que ela tinha que conservar a voz dela. A gente, a voz, porque você pensa, o que que são nossas pregas vocais, são duas coisinhas pequenininhas, muito sensíveis. Então, por exemplo, hoje a gente vai jantar no Paris 6, vai comemorar, para mim é cansativo. Que amanhã eu vou e vou falar baixinho, eu tenho que começar. Sim. A gente tem a fono, que é a Silvia Pinho, que ela fala, coloca a voz naquele lugar que é uma voz meio falsa, a gente fala meio assim, mas é... Tem Jô, jeito, né? Obrigado. Obrigada, parabéns, querido, pelo trabalho. Obrigada, começamos 2018 viu? Assim, São Paulo. Amém. Valeu, que venham muitos e muitos espetáculos para essa cidade. Se obrigado, Deus quiser. Obrigado, obrigada, Jô, querido. Cine Cultura tem aos lados os mestres da noite. Oi. Que lindo! Antes de tudo, encontrei com você no ano passado. Foi um ano difícil para nós. Perdemos pessoas queridas como Sim. Marcos Tumura. Verdade.
Então, quando eu falei assim, gente, como que eles devem ter ficado com tudo isso que aconteceu? Mas tem que ser superado. Ano começa em Masterclass aqui. Fala como que foi esse trabalho, como está sendo esse trabalho. Nossa, é um trabalho completamente novo para mim, né? Cantando lírico. Que não é, que é novo? Muito... Não aparece, parece que é novo. Que bom! Não parece que é novo. Claro que não. Eu não, para. É uma coisa nova para mim, é um campo novo, estou estudando, obviamente, não tenho, né, ainda um conhecimento 100%, mas a gente estuda. Mas isso é muito normal na nossa carreira, né? A gente tem que estudar constantemente. Não? Cada espetáculo traz um elemento novo para a gente estudar. Então, isso é muito rico, né? A nossa carreira é muito rica, é de constante aprendizado. E um trabalho em cena é apaixonante, é ou não? Sim, e trabalhar com artistas tão maravilhosos como a Cristiane Torloni, a Paula, minha esposa, a Fred Silveira, a Raquel Paulin também, a Juda Udi e o Gessé também. A Paula, minha esposa, me pegou de surpresa aqui agora. Meu! Nossa! É ótimo! Eu falei. A melhor coisa é trabalhar com a esposa. Né? É, meu, que puxão de orelha ali na hora não resolve não, em casa. Aqui, é aqui. Mas ele exige, ele corrige. Sempre, tudo, olha, aquele pedaço mais assim, outro pedaço, ele corrige sempre. Eu fico muito feliz, porque eu me sinto protegida e bem cuidada, né? Exige muito de vocês, porque você vê que é um trabalho que ela tá o tempo... Você fica sendo fiscalizado por ela, eu me senti sendo fiscalizado por Maria Callas. Sim. Aqui em cena, eu estou sendo fiscalizada. Sim. E no palco é exatamente isso que você falou. E ela pede isso da gente, ela está o tempo inteiro trocando olhares e ela sente falta quando, de repente, eu fui fazer alguma coisa aqui na minha roupa e ela me olhou e ela sente falta disso. Ela é o tempo inteiro, assim, é uma delícia. E é uma... um olhar, é brava, é ali. É o olhar da arte que vai ao fundo, né? Que vai profundo, que quer tirar o melhor do aluno. E ela tem isso nela. A Cris quer sempre que o espetáculo seja mais, melhor, melhor. Ela é exigente com ela. Ela é extremamente exigente, extremamente exigente. Disciplinada, e a gente acompanha esse ritmo, entendeu? Isso só faz com que o espetáculo cresça cada dia mais. Tenho certeza, se você assistiu o espetáculo na semana que vem, daqui a um eu volto, assistiu. Ai, que delícia! Você já vai ver uma diferença, você já vai ver um crescimento. O espetáculo é muito vivo e muito pulsante. Maravilha. Parabéns pelo trabalho, gente. Olha, assim, você está muito bem casado. Você também está muito bem casada, tá? Sim. Não é justo, né, gente? Puxa a faixa de um lado só. Bom ano, bom 2018. Como que tá 2018? Começou com Masterclass e... Começou com Masterclass. Adoro, já queria puxar um pouquinho mais e... Teremos surpresas em breve, mas ainda não podemos mas falar. Mas o homem fala sempre mais que a mulher. Eu não sei de nada. Gente, sucesso, bom ano. Obrigada, obrigado, obrigado, querido, obrigado. Todos obrigado. Nós, um ano obrigado. Maravilhoso. Estreia de Masterclass. Prestigiano, Cristiane Torloni. Posse, netos e posse. Família Posse, prestigiando, é bom estar junto, né? É muito bom estar junto, principalmente porque o Posse e a Cris trabalham juntos e sempre fazem coisas deslumbrantes. Então, é um prazer, não só... Eu não estou só prestigiando, eu estou aqui me deleitando. E sim, a geniosidade do personagem é algo que toma a gente, né, Zizi? Callas, você não pisca um minuto durante a peça toda. Não, eu acho que o texto está muitíssimo bem resolvido, o roteiro é fantástico, o ritmo da peça é incrível. Em todos os momentos você tem no que se ligar. Então é muito legal, é gostoso de assistir, é bonito de se assistir, tem momentos de profundidade, assim, eu sou a favor dos mergulhos, né? Gosto de uma profundidade. A disciplina da cantora, para quem trabalha com a voz. A Luísa, eu falei com a Luísa agora de pouco, ela falou assim, meu, você não sabe o cuidado, porque é um instrumento, você não afina aqui fora. É uma membrana que você tem que cuidar. É. Então... Eu vou falar uma coisa que é péssima, mas é verdade. A verdade é que eu não tenho disciplina nenhuma. Eu estudei música, fiz faculdade de música, composição e regência, e a única coisa que eu nunca estudei em música é canto, foi canto. E a única vez que eu fui fazer uma aula de canto, a professora falou assim, mas como é que você canta? Você respira tudo errado.
E aí eu comecei, eu fiz acho que umas duas ou três aulas na época do Peramore, porque eu queria ter mais sustentação de uma nota, né? E começou a craquelar tudo, a voz começou a craquelar, eu falei, ah, quer saber? É minha intuição, eu não vou desaprender o que eu sei para aprender uma coisa nova, não, não, eu tô grandinha, deixa ficar assim, então, então é adorei. Assim. Isso, adorei, adorei. 2018, disciplina não, tem disciplina. Não, tem disciplina para trabalhar, eu tenho, para caramba. Imagino que você deve... Eu sou chata. É chata, é exigente. Sou pra caramba, sou muito chata. Os músicos que trabalham comigo sabem disso, mas assim, graças a Deus, eu também só trabalho com músicos que têm o que dar. Não é um respeito ao espectador, ao público que está assistindo o teu show, não é ser chata, que eu acho que é respeito ao público. Respeito ao público e respeito à entidade que a gente vai emprestar o corpo para poder acontecer. Música é uma entidade que penetra profundo em quem ouve. Música tem uma penetração tão profunda quanto terapia, só que terapia põe legenda e música não, entendeu? Mas é uma coisa muito séria, a gente está lidando com beleza, com arte, com tudo aquilo que dá sentido para a vida da gente, que explicam muita coisa que não tem explicação. Então, arte é isso. Marketing, que é o que tem sido feito hoje e se chama música, tomou emprestado, né, o codinome música. Que bom ouvir isso, meu Deus. Ai, que bom que você gosta de ouvir isso. Ai, porque... que bom ouvir isso, porque a gente não entende mais o que é música, o que é moda. É preocupante. Moda é um negócio terrível. Não a moda de roupa, né? Mas esse modismo, inclusive, que fica uma coisa toda banalizada, né? Hoje em dia você chama de artista um cara que não é artista. Não estou diminuindo o cara, não. Deve ter um nome para essa profissão, mas artista não é. Então, está na hora da gente rever essas nomenclaturas, inclusive, né? Agora, nesse espetáculo, no Masterclass, é muito bacana, porque ela aborda, o texto aborda, a história aborda, a arte como arte. E eu acho que tudo que todo mundo reclama, né, que está sentindo faltas e que quer coisas e que fica nas expectativas, isso é arte. Você vai encontrar isso na arte, mas na arte, não no marketing que se faz e que se dá o nome de arte. Não é arte, não. Isso é mentira, é bobagem. Não. Adorei! 2018, Zizi Posse. 2018 eu estou focalizando muito no A Flor da Pele, que é um espetáculo que meu irmão e eu montamos, quer dizer, meu irmão montou em cima de textos meus, tá com a Eva Vilma. Lindo. Ele montou um espetáculo em cima de textos meus, do Edu Ruiz, do Nietzsche, com citação do Nietzsche, citação da Dona Tarte. Eu passei muito tempo deprimida, eu não tinha energia para nada, não sei, para escrever. E escrever foi muito bom para mim. Aí, misturado com depressão, teve aquela coisa de perder pai, mãe, irmão, cachorro. E, é verdade, tudo assim, tudo seguidinho. E eu quase morri nesse meio tempo, né? Foi um ano meu pai, no outro ano eu quase morri. Dali a pouco, meu irmão faleceu. Desculpa. Depois minha mãe, depois o cachorro. Então, aí começa tão a misturar. Já fragilizado. Cada coisinha que você perde, termina de quebrar em você o que está já em casa. É uma tristeza que vem, né? Aí, quando vem a tristeza, na hora que eu estou tentando me recuperar de uma deprê, fica tudo misturado. Enfim, eu passei muito tempo assim. E o Zé quis ler as coisas que eu estava escrevendo. Para minha surpresa, ele não me detonou, ele gostou. E ele criou esse espetáculo que se chama A Flor da Pele. Se não fosse por ele, seriam textos no meu computador, saca? Que lindo, então, ele que tem esse olho de enxergar, e ele roteirizou. E é um espetáculo que tem parte da trilha sonora feita pelo Felipe Venâncio. E ele é um musical, né? Quer dizer, tem 19 músicas que eu faço com dois músicos ao vivo, mas ele é um monólogo acima de tudo. E a música entra como parte da dramaturgia. É muito legal, ela está a serviço da dramaturgia. Eu não sei nem que nome que tem isso, né? Qual é a modalidade artística, né? Porque não é show. Não é musical, não é teatro, mas é tudo isso ao mesmo tempo, né? É família Posse, brilhantando cada vez mais. Zizi, você não sabe o que você representa para cada pessoa que está assistindo Cinecultura. Em momentos de tristeza, lembre que tem muita gente torcendo por você. E o que você traz para nós é isso.
Uma novidade para 2018, trabalhos e pós, família pós, trazendo coisa boa para nós. Com fé em Deus, tudo que eu peço é oportunidade de poder trabalhar, porque trabalhar é importante, porque a gente precisa se sustentar do ponto de vista financeiro, mas tem um sustento, que é o sustento de alma, que sem esse fica muito difícil segurar a peteca e ficar aqui, nessa maluquice que a gente posso vive. Posso dar um beijo? Pode, beijo. Obrigado, Zizi. Valeu, amor. É hora de construir uma carreira sólida. É hora de estudar de onde você estiver e na hora em que puder. Universidade Paulista Unip. Há 5 anos é top no mercado de trabalho. Unip investe em você. Apoio acadêmico 24 horas. Inscreva-se pelo telefone ou pelo nosso site e transforme a sua vida. Restaurante Califórnia. Venha saborear o que tem de melhor da comida mineira em Atibaia. O Restaurante Califórnia oferece buffet de salada com diversas opções, além de pratos quentes e as delícias da cozinha mineira, com uma deliciosa feijoada todos os dias. Com um amplo espaço e funcionamento de segunda a sábado a partir das 11h30, o restaurante tem várias opções para o seu almoço, com um amplo buffet com autêntica comida no fogão de lenha, com preço justo e serviço de qualidade. Venha ao Restaurante Califórnia.